A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera -a aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e receber e discutir e votar proposições da comissão. A presidência suspende a reunião por prazo indeterminado.